Verdade. Senhor presidente, o governo continua com os seus 39 desnecessários ministérios. O governo continua pagando 1 bilhão e 300 milhões de reais de aluguéis desnecessariamente. O governo continua financiando obras aos seus aliados ideológicos no exterior. E quem paga a conta, senhor presidente, é o povo sacrificado do Brasil. Nesse sentido, nós não podemos concordar com este abusivo aumento de impostos trazido nessa medida provisória 668. Portanto, nós encaminhamos o voto não, senhor presidente.